Amores, tudo bem com vocês? Vim aqui só para falar para vocês que eu tô morrendo de saudade de vocês, que eu não vejo a hora da gente voltar a trabalhar na escola, da gente voltar a ter as nossas aulas na escola. Então, como que eu mato a minha saudade? Vocês já sabem, né? Lá no meu saquinho de matar saudade, tá aqui guardadinho comigo. Então eu vim hoje para conversar com vocês, para matar um pouquinho da saudade de vocês. Então, já que a gente está aqui, vamos relembrar quais são os sons das letras do alfabeto? E aí, vamos relembrar? Qual que é a primeira letra do alfabeto? A. Qual que é o sonzinho? Lembra que a gente fazia todas as manhãs? A. Olha a boca que a gente faz para falar a letra A. E a letra B? Qual que é o som da letra B? B. B. Lembra? E a letra C? A letra C, ela tem dois sons. Ó. K e S. S. E a letra D? D. D. A gente põe a língua lá em cima e solta, ó. D. E. Olha a letra aí, ó. E. E a letra F? Qual que é o som da letra F? Lembra? A letra G também tem dois sons. Tem o som de J e o som de G. J, G. E a letra H? A letra H é a letra muda, é a letra que não tem som. E a letra I? I. Letra J. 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 E a letra K? K também tem um som. K. O som da letra, um dos sons da letra C. E a letra L? Ó. A gente põe a linguinha lá em cima, ó. E a letra M? E a letra N? E a letra O? O. E a letra P? P. P. E a letra Q? E a letra R? A letra R, nós temos dois sons. R e R. R. A letra S? S. E a letra T? T. T. E a letra U? U. Olha o bico da letra U. U. E a letra V? V. E a letra W? A letra W também tem dois sons. Tem o som de V e tem o som de U. E a letra X? A letra X tem o som de X. Som do silêncio. X. E a letra Y? Lembra qual é a outra letra que tem o som da letra Y? A letra I. E por último, nós temos a letra Z. Qual é o sonzinho da letra Z? Z. O som que faz a abelhinha. Lembra que todos os dias a gente falava o nome e os sons das letrinhas? Então, hoje, você pode relembrar aí na sua casa os sons das letrinhas, tá? Então, não esqueçam que eu tô morrendo de saudade de vocês e não vejo a hora da gente voltar. Eu amo vocês.